Together Failure é o seguinte, Test Ride Africa Twin CRF 1000L. Nessa versão aqui, você conta aí com uma moto de 1000 cilindradas, então é uma moto aí, uma Big Trail potente. É, quem gosta do exato, 999,1 centímetros cúbicos. Bicilíndrico, a patada é bruta. O que me chama a atenção, antes de falar como ela funciona, tá o seguinte, ó. Vamos na esportividade na terra. Ó, disco duplo 310mm, pinça radial 4 pistões, tá? Essa pinça aqui, para eficiência de freio, é sensacional. Radial, não preciso falar mais nada, tá? Bom, roda raiada, óbvio, que é uma moto off-road. Atrás, você conta com um disco de 256mm, um pistão só, balanço em alumínio, trabalho luxo de chassi também. E aí é o seguinte, nessa versão aqui, você tem a altura do banco mais baixa. Você tem duas regulagens, inclusive. Você consegue mexer até 20 milímetros, tá? 2 centímetros. Eu tenho 1,74 e nessa regulagem que tá, de 850 milímetros, ficou luxo pra mim, de verdade. E você pode chegar a 870. Na outra versão que depois eu vou mostrar, é outros números. Uma distância luxo de solo aqui também, justamente porque a gente não sabe o que você vai enfrentar pela frente, então você pode ficar tranquilo. A suspensão traseira com regulagem de pré-carga, retorno e compressão de 220mm, na dianteira invertida de 230 com retorno, pré-carga e compressão, retorno em cima, compressão embaixo, pré-carga em cima também. Painel completo e o tesão dessa moto aqui que você tem. Você lembra lá? E ela tem umas coisas que a Honda está fazendo, que é. Tá vindo em todas as. Lembra da CB? Que quando você freava 50 km por hora, acendia o pisca-alerta? Então essa também faz. E essa aqui é legal para quem esquece a seta também. Então você liga a seta, depois de 5, 7 segundos ela desliga. Então é bom, porque você sinaliza, se você esquecer, ela lembra para você. Outro ponto também, lembra da CB? Tô falando da CB, mas outras motos da Honda também. Você conseguia modular tudo do jeito que você queria? Então aqui também você consegue trabalhar controle de tração, freio motor e potência. Você tem três mapas já feitos dela próprio, certo? Onde você também consegue trabalhar dentro desses mapas. O controle de tração em movimento, então você tem Urban, Tour e Graver, que seria terra, e depois você tem o seu, que seria User, e aí você pode configurar do jeito que você quiser, mais controle, menos controle, e até zerar todo o controle de tração. Muito confortável, tá? Essa aqui inclusive vem já preparada para o top case aqui, então você tem tanto o preparo para os alforjes laterais que você pode comprar, e o top case, e aqui você pode reparar também que o banco ele é bipartido, tá? Macio, o guidão legal, você fica bem ereto, boa visão, a viseira baixa, então a viseira aqui no caso a bolha, né? Tô falando viseira é capacete, tô falando a bolha aqui baixa, o que ficou legal também para a altura dos meus olhos, e eu gostei muito que a manopla não é, agora você vai, mas eu sou chato, a manopla não é grossa, não é ruim, e aí você fica com bom grip aqui na mão, principalmente se a gente vai andar na terra, alguma coisa assim. Então eu achei legal. Duas cores, vermelha, branca e preta, e toda preta fosco. E na próxima versão que a gente vai falar, que é a Adventure Sport, eu vou te falar o que muda e outros detalhes. Essa, a Adventure Sport. Bom, as mudanças aqui, é o seguinte, primeiro você tem esse protetor aqui na lateral, tá? O cárter é maior, ela é mais alta também, porque na traseira, assim como na outra, também retorno, compressão, pré-carga, só que aqui é 240mm de curso. E a frente, 252mm, tá? Parte de freios igual. E outro ponto que também muda é o seguinte, aqui ó, essa parte do bagageiro, você tem o apoio lateral das malas, e naquele você tem pro top case. Aqui não. Por quê? Dependendo do que você vai fazer, você pode levar um galão aqui, pneu, e você pode
armado do jeito que você quiser. Então esse espaço é pensado para quem vai pegar muitos e muitos trechos aí. Pensando nisso também, essa aqui você tem um tanque de 24,2 litros, a outra 18,8. Então 24 aqui, a gente fez uma média de 16 mais ou menos, você tem pelo menos aí tranquilo 80 km a mais. Ah, 80 km? Cara, 80 km você vai até Santos se você estiver em São Paulo. Então dá uma diferença legal. Motorização igual a outra, a pintura, né, nesse estilo aqui azul, branca e vermelha da Africa Adventure Sports. O painel também é a mesma coisa, a eletrônica igual aquela. Outro ponto diferente aqui é que você tem um aquecedor de manopla. Isso é legal para quem vai pegar trecho de frio, alguma coisa assim. Então tem essa parte também que vale bastante a pena. E quem é mais alto vai ficar bem aqui também, porque o que acontece? Você também tem as regulagens de assento, só que aqui começa em 900 milímetros do chão. Então você tem 900 e 920. Então o pessoal que é mais alto vai sentir melhor também. E você pode ver que o banco também é diferente. Ele é uma espuma mais macia ainda, tá? E um pouco mais largo aqui. Então é para dar bastante conforto mesmo para quem vai pegar longos e longos quilômetros aí de alegria. O detalhe de guidão também aqui é dourado. Enfim, a bolha aqui também você pode ver que é mais alta, ó, tá vendo aqui, ó? A bolha é mais alta, tá? Então é isso. Essa aqui ela tem um peso de 224 quilos. Ah, o outro modelo 216, aí você fala, pô, 224? Cara, você pode ver aí, teve um rola e eu levantei no esquema off-road, que você apoia aqui, né? Ela tá deitada aqui, você apoia aqui e chama, tranquilo. Tá bem, tá bem? Calma aí. Puta que ficou foda aqui. Deixa eu ver se eu consigo apoiar ela aqui. Segura ela pra mim aqui, tem amanhã? Pera aí. Essa areinha aqui é foda, velho. O bom é que tá tudo gravado. Não, mas de boa. Pera aí. Eu acho que o pé tá tranquilo, foi só um chão. Tá mesmo? Valeu, irmão. É nóis. Colocou no pezinho? Colocou. Aí sim, mandou bem. Pode segurar, pode soltar aqui? Pode. E é o seguinte, ó. Apesar de você ver ela, claro, agressiva, grande, mas uma teteia pra pilotar. Macia, gostosa, na mão, controle de tração atua muito bem. No off-road, desliga o controle de tração, porque ele acaba atrapalhando mais que ajuda. Você consegue desligar o ABS traseiro. Eu não sei se eu vou pegar terra, eu não sei se eu vou pegar cascalho, eu não sei se eu vou pegar areia, eu não sei se eu vou andar no asfalto, eu não sei o que eu vou fazer. Nesse sentido, você vai ter uma moto que vai te atender em todos os princípios, tá? Você vai fazer o que você quiser aqui, com segurança, motor, cara, bicilíndrico, acima de 150, 160, tranquilo. E outra coisa, outro ponto importante é que esse pneu não é o que vem nela, tá? Aqui a gente mudou, colocou o, se eu só não me engano, o Matt Zeller, é o Karoo 3, que é um pneu mais parte off-road do que on-road. O dela é mais on-road que off. Mas porque a gente pegou aqui, é sensacional. Aí no asfalto, é lógico, você vai ouvir um barulho, um zunido maior de pneu, mas também tranquilo, super estável. Frente progressiva, tá? Tanto dianteira como traseira. A moto conversa legal. Eu gostei muito, eu confesso que assim, não é um território que eu tô acostumado, mas a moto me deu muita segurança e eu fiquei tranquilo para encarar. Então achei sensacional. Para quem tem a minha altura, 1,74, 1,75, 1,73, para baixo disso, vai na CRF 1000L Africa Twin normal, porque ela é mais baixa, 850 e 870 de altura do solo. Se você é maior, vai nessa aqui que você vai gostar mais. As duas vão fazer igual. Aquela você também consegue equipar de todos os jeitos, como essa aqui, tá? Então você tem, você consegue trabalhar nas motos. O grande lance é assim, se é uma cara mais alta e vai viajar mais, é o tanque e a altura da moto. O que ela vai fazer, a eletrônica, você vai estar se divertindo com as duas motos. Então, é isso. Tem uns 75 aí no meu caso, porque tem muita gente que tem dificuldade. Pô, não sei, porque eu sou baixo. Cara, vai te atender numa boa. Outra dica do Durval Careca é o seguinte, procura uma camiseta. A camiseta é branca. A jaqueta clara, é porque aqui tá 39 graus hoje. Então assim, tá todo mundo morrendo de preto. Ah, suja mais, sujou. Mas só que é o seguinte, eu tô na sensação térmica luxo. Beleza, filhos? Africa Twin, um lux.
Obrigado, Honda. Obrigado todo mundo. Obrigado você. Deixa like, curte o vídeo. Tamo together e tal. Au!